E aí, pessoal, aqui é o Léo e hoje vim trazer para vocês a nova versão da Play Store, né, a loja de apps, do Android. Saiu um APK e qualquer um pode baixar e instalar. Inclusive, eu vou deixar o link para download desse APK na descrição. Lembrando que quando você instala esse APK, ele substitui a versão antiga da Play Store pela nova. Então, daí eu não sei como fazer para voltar. Tem como, mas tem que pesquisar. Então, fique ciente, se você instalar essa versão que eu vou colocar para download na descrição, já era a versão antiga, tá? Enfim, vamos lá. Quando você entra aqui na nova Play Store, acredito que essa aqui não é a versão final ainda, porque a página inicial está igual à versão antiga. Então, por enquanto, nesse APK não tem a nova tela inicial. Porém, se você vir aqui em qualquer aplicativo, você vai ver que já tem o novo design, o design que vai vir no novo Android, né? Esse novo Android, por enquanto, se chama Android L. Eu já falei sobre ele no canal. Então ficou muito bonita essa página. Aqui em cima ele coloca a imagem que o desenvolvedor escolher em destaque. Muito bacana, ficou muito legal. Outra coisa que eu percebi, ficou muito rápido, muito mais rápido, muito mais leve que a versão anterior. A versão anterior é muito pesada. Você clica para abrir um negócio, você demora um século. Aqui está muito rápido. Então, se eu clicar aqui, não acontece nada. Aqui, botão instalar. Aqui em cima você pode adicionar aos favoritos. Aí você vai descendo. Aqui tem botão. É, botão não. Aqui tem a categoria do jogo. Tudo mais. Aqui em cima tem a quantidade de jogos, de downloads. Aqui tem a descrição do jogo, né, ou do aplicativo. Assim, aqui ler mais, ele abre uma outra página. E essa página abre bem rapidinho. Isso que eu achei bacana. Volta rapidinho também. Aqui embaixo tem as imagens, tá? Que estão abrindo aí bem rapidamente também. Deixa eu descer. Aqui tem a nota. Se você clicar, ele mostra também a nota em tamanho maior. E os comentários da galera que baixou o jogo. Vai descendo, o que mais que tem? Lista de desejos, compartilhar. Marcar com mais um, né, do Google Plus, aqui os aplicativos semelhantes, tal, tal, tal. Aqui embaixo tem informações do desenvolvedor. Ficou muito bom, eu achei sensacional. Se o novo Android vier nesse nível aqui, é bem limpo e bem rápido, vai ficar sensacional. Enfim, é isso. Como eu falei, quem quiser pode fazer o download dessa nova versão. Tá, uma versão aí por enquanto beta. Como eu falei, vai substituir a versão antiga, que tinha aí no seu aparelho. Eu fico por aqui, um grande abraço e valeu!